Fala pessoal, bem-vindo a mais uma gravação. Aqui eu estou no Ideais do Realismo Brasil, trazendo para vocês o Giganotossauro. Muita gente, pessoal, muita gente não, quer dizer, algumas pessoas pediram me trazer aqui a Apex, e esse foi o que eu consegui virar. Giganotossauro na skin de macho, consegui virar o Giganotossauro depois de muito tempo. É um bicho com uma pontuação bem alta, pessoal. E a gente tá à procura aqui. Vamos caçar, na verdade, né? Essa forma aqui tá abaixo da metade. Resolvi um espino aí. Tem um espino por aqui. E eu avistei um grupo de Teresino, pessoal. Tem um grupo de Teresino por aqui. Foi o que eu consegui ver lá de cima. Olha lá, eles ali, ó. Eu vou ver se eu consigo chegar no bot, pessoal, sem fazer barulho. Eu não sei quantos Teresino que são, mas eu vou tentar chegar em um deles. Morder e deixar sangrar. E ficar observando de longe. Eu ouvi um espinossauro por aqui. O espinossauro não tá muito longe não, mas eu ouvi. O bote de Giganotossauro vai ser bem... O jeito que tá andando é bem lento. Vou levar um tempinho pra chegar lá. É, são... três Teresino. Vamos ver, pessoal. Vamos ver se eu consigo surpreender um deles. O Giganotossauro tá aí pra frente aí. E não tá longe, não. Eu não sei se aquele Teresino conseguiu me ver, mas eu acredito que não, que eles não estão ameaçando. Deixa eu estudar essa situação aqui, pessoal, que agora... tem dois ali, eu não sei onde o terceiro tá, deve ter deitado. Vamos ver se a gente consegue surpreender. Que eu vou levar. Vou levar um. Então vamos lá, galerinha. Vamos tentar esse ataque aí. Eles não me viram. Eu acho que não me viram. Não tem como não me ver, né? É agora, galerinha. Ele não reagiu, eu acho que ele deu alt tab. Ele deve estar no conversa, na hora que ele voltar ele vai estar bem arregaçado. Vou ficar vigiando aqui, aguardando aqui de longe. Olha lá, morreu.
Agora que eles repararam, pessoal, agora que eles viram. E viram tarde demais. Estão com o ninho aqui, eles vão ter que desfazer esse ninho. Eu não vou sair daqui não. Tô morrendo de fome. É, galerinha, fizeram muito bobeira. Esse negócio de ficar minimizando o jogo pra entrar em chat de conversa. Só que você volta, dá nisso aí, ó. Esse fez muitos ninhos aqui, tem 3 ninhos. Essa carcaça ruim que ela caiu bem em cima da água. Eu fui comendo e bebendo água ao mesmo tempo. Olha. Galerinha, estou de barriga cheia. Posso viver por aqui agora. Eu vou ficar por aqui vigiando e patrulhando esse aqui que eu vou pegar como meu território agora. Eu tenho uma comida, teresinossauro, e tenho água. E o campo aberto onde posso ver qualquer coisa que esteja se aproximando. E eu vou ficar aqui por aqui por enquanto. Aqui, agora com essa carcaça gigante aqui de teresinho. Olha lá, ninhos. Ele veio fazer 3 ninhos aqui, parece que os ninhos estão quebrados, não sei. Eu não presto atenção muito bem nisso. Não sei como é que dizer que o ninho tá quebrado ou não. Parece que tá quebrado, eu acho. Onde que eles ficam esse Terezinho tão bom, pessoal? É, pessoal, os Terezinhos realmente foram embora. Não vejo mais nada ali. Eles enfiaram pra dentro da mata ali e foram embora. Pra segurança deles, né? Na verdade, também. Olha a barulheira, pessoal. O Giganotossauro faz andando, olha. Ah, esse aqui denuncia a posição dele muito fácil. Por isso que eu vim no bot, igual eu falei com vocês. Pra eu não ser visto, porque se eu viesse ali trotando, a minha posição ia ser denunciada de longe, porque o Giganotossauro... Eu não... Se eu não me engano, ele tem mais de 4 metros de altura. Se eu não estiver errado, né?
Então eles iam me ver bem de longe ali. Pesa 13 toneladas com 13 de comprimento. 4,5 metros de altura, se eu não me engano. Daqui a pouco o sol aparece aí. Grande pântano, repetindo, não é um dos lugares que eu gosto muito de ficar por causa dessa densidade aí. Pra vocês verem. Isso aqui denuncia, isso aqui, qualquer coisa que tiver vindo, pode vir escondido e pegar a gente de surpresa. A não ser que a gente já esteja aqui dentro e sempre observando, aí alguma, a gente vai ver alguma coisa se movendo de longe. Pode estar no bote, mas a gente vai ver se movendo. Galera, seguindo aqui então, esse bicho eu acho que é o, como é que fala, é o novo som do Alossauro, quer dizer, do Faganax, né? Eu sou um pouco diferente do Alossauro Fragilis, pra diferenciar também, né? Então, seguindo aqui pessoal, eu tô me dirigindo agora ao pequeno pântano, pra ver se eu encontro alguma coisa por lá, beleza? É, galerinha, nada aqui em cima. É, vamos seguir aqui pra frente aqui, que provavelmente que teria vindo é pra cá. Lá é um problema, lá é complicado a gente ir lá.
bicho, não dá pra comer ele. Nossa, esse aí tem tomado puta de um susto, viu, galerinha? Não. Vou tentar aqui comer ele. Tem que comer, né? É, não tô conseguindo. Deixa eu ver se eu consigo comer no bot aqui. É, não tô conseguindo, galerinha. Deixa eu deslogar. Voltei aqui, vamos alimentar desse Ultra. Vai mexer minha fome um pouco. Vigiando, ver se não tem nada aqui, né? Aí, galerinha, encheu um pouquinho. Ver se tem alguma coisa aqui embaixo. Se mexendo, não tem nada se mexendo. Apesar da minha visão tá bem ruim agora. Essa parte aqui da hora da noite que a visão fica muito ruim. Ó, tem um trike ali, ó. Ai. Nossa senhora, agora eu me ferrei.
Ferrei. Depois daquela vacilada que eu dei ali, quebrar a pata ali, foi muita sorte eu não ter morrido. Mas meio que não tinha ninguém, então eu vou seguir em frente aqui. Eu vou ficar ali perto daquele Rex, porque senão ele pode ficar me perseguindo.